Que isso? Até eu já tô com medo desse negócio, meu. Que isso? Olha só, olha só. Boa Olha noite. só. Chegou a mulher. Quem é a Olha o que vai senhora? acontecer. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Dona Sônia, a senhora veio para. Para trabalhar. Ah, para faxina? Isso, vim Ô, fazer dona Sônia, faxina. tudo bem? Faz favor, dona Tudo Sônia. bem. Deixa eu mostrar aqui para a senhora. Olha, lá Olha o embaixo é a que vai oficina, acontecer. lá Tá é onde deve ser a fé. sensacional. Tá, eu estou mostrando para a senhora já saber que depois dá uma olhadinha nos quartos, aqui na casa também tem, e lá embaixo, principalmente, onde vai ser a festa. A senhora me acompanha aqui porque é o seguinte, acabou de chegar as bebidas e as comidas, então eu vou receber lá embaixo, lá no, na portaria. Então eu vou pedir para a senhora sentar aqui e aguardar um instante, que a gente conversa com mais calma. Tá bom? Tá? A senhora aguarda aqui que eu, uns 10 minutinhos eu estou de volta. De volta, tá bom? Aqui a propriedade. O negócio é o seguinte, amanhã eu vou dar uma festa, tá? Com meus familiares, meus amigos, vai ser lá embaixo. Você veio pra ficar mesmo, pra trabalhar, né? Sabe por quê? Eu tenho recebido um pessoal e tenho contratado o pessoal fica 1, 2 dias aqui e vai embora dizendo que o lugar aqui é mó assombrado, que tá no que João besteira. Kleber Isso aqui Show! pra quem não sabe, não gosta de trabalhar, né? Tá, fui eu que construí isso aqui, quer dizer, eu vou te pedir um favor. Eu tenho que ir lá embaixo mesmo, que o pessoal está esperando, mas me aguarda aqui na sala, que aí a gente conversa direitinho. No máximo, 10 minutinhos eu estou de volta. Tá bom? Fica à vontade aí. Vamos rir nesse domingo!